O amor é um sentimento profundo que se manifesta de diversas maneiras. O amor tem muita coisa. O amor é tudo na vida. É a gente gostar de alguém. O amor não se entende só quando se perde. O amor está sempre connosco. Eu ia lá a Torres Vedras de bicicleta para namorar. Daqui de Cascais para Torres Vedras de bicicleta são 60 quilómetros. Eu estou-me a recordar de uma altura em que o meu marido me ofereceu um ramo de rosas, assim tipo às 5 da manhã. Uma coisa simples, não preciso de muita coisa para mostrar o amor. Lavo a roupa, estendo a roupa. Portanto, ajudo o mais possível. Ups! Diga lá, ai, tanta gente a olhar para mim. E então, quando descemos, o meu marido beijou-me na escada. Eu nunca mais me esqueci dessa sensação. E estava a chover, e eu debaixo do chapéu de chuva. Topou-me com o chapéu de chuva e demos o primeiro beijo. É para mim. A minha mulher. E a seguir tenho os meus filhos e os meus netos. O meu marido. Foi a grande paixão e foi o grande amor da minha vida. Primeiro e único. Que sejam sinceros. Deviam ter um bocadinho mais respeito por elas próprias. E eles por eles. Numa relação a dois, num amor, não é? Tem que haver dar e receber. Dá, recebe. Dá, recebe. Muito diálogo, essencialmente. Muito diálogo. Que não haja dias em que realmente a pessoa esteja mal disposta e que transponha para o outro parceiro essa má disposição. E, acima de tudo, uma grande amizade, porque se não houver amizade... E é especial, nunca vão para a cama zangados. O que é que nunca disse? Que eu amava do fundo do coração, mas nunca me expressei desta maneira. Não me deixes sozinha. Amo-te. Tenho pena de não lhe ter dito, enquanto ele compreendia que o amava. Mas digo agora. Agora digo-lhe todos os dias, todos os dias. Eu sou a tua mulher e amo-te muito.